namoradinhas, sextou, dia de Jogo do Brasil e vou começar mais um vlog pra vocês, tá bom? A pessoa não acorda assim já toda maquiada, toda arrumada não, é porque o meu outro vídeo eu tava toda bem arrumada. Só que aí o que aconteceu, não sei o que foi que o YouTube viu no meu vídeo, que bloqueou o Brasil. O que aconteceu? Eu vou gravar de novo. Tô aqui, já botei meu lookzinho, ó, o short e a blusinha da Copa, né? Bora torcer, bora vendo que vai dar esse final de jogo, porque o outro... marido já deixou uma baguncinha ali, porque ele é desses. E partiu ver o jogo, só vou mostrar pra vocês comemorando os gols, porque senão o YouTube vai bloquear de novo o vídeo. E vou mostrar o que a gente vai comer e vou mostrando, tá bom? E olha só como tá o dia lá fora, ignore minhas roupas estendidas. E é isso, partiu ver o jogo. Mel! Mel! Olha, filha! Aqui minha filhinha pequena, olha ela, filha! Vai novinha da favela, o ritmo é esse aqui. Senta aqui, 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 vai, senta aqui, senta aqui. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Pronto, caldinho, ó, de carne. Olha só que delícia. Minha querida sujou aqui o pano limpinho, porque ele é dessas. E o jogo tá no intervalo e nós tá o quê? Comendo, porque nós é desses. E acabou o jogo, o Brasil ganhou, porque a gente gosta com emoção mesmo, tem que fazer no final. Já comecei a tirar os esmalte da minha unha, que eu vou fazer na estante, eu acho. E mais tarde eu vou arrumar o cabelo e vou levar vocês comigo, tá bom? Porque tá sujo. E aí, é isso, tá bom? Por enquanto não tô fazendo nada. Mas, quando eu fizer alguma coisa ou comer alguma coisa, eu mostro pra vocês no vlog. Agora eu vou colocar meu celular pra carregar, porque eu gravei bastante stories e o bichinho descarregou. Terminei de almoçar e já vim direto aqui pro salão arrumar os cabelos. Olha só como tá antes do corte. E já já vocês vão ver, depois que eu terminar de arrumar ele, como vai ficar o resultado. Já é noite, meninas, e olha só, acabei de chegar do salão. Não deu pra me conversar muito com vocês, porque na correria toda hora chegava alguém e ficava difícil pra filmar. Mas também chegou agora, ele cortou o cabelo e ainda estamos com a roupa do Brasil. Tô amando meu cabelo, fiz um corte de camadas lá no salão. E aqui tá tudo organizado que a gente vai fazer churras, ó. Aí aqui já tem carne, salada, eu até filmei um pedacinho pra vocês. E é isso, olha só como meu cabelo tá brilhoso. Eu fiz matização, corte e escova. Porque eu esqueci de levar a hidratação minha. Só que ela passou uma lá rápida, olha que só, que top. Tô amando. Tirou aquelas pontas feias, ó, mas o tamanho tá o mesmo, ó. Tá vendo? E já eu vou tomar banho, me arrumar, tirar essa make borrada de manhã, né? De 8 da manhã. E é isso, tá bom? Tô aqui tirando essa make de manhã. E vou tomar banho. E vou mostrar a roupa ali que eu separei pra vocês, tá bom? Daqui a pouco eu vou. Olha só, gente, finalizei tudo aqui, amendoim pra levar lá pra cozinhar. Terminei a salada, vinagrete, ó, um vasilhão bem grande. Aqui tem carne, bofe, tripa, ubre, carnes assim pra assar. E aqui tem batata doce também pra assar, ó. E aí quando tiver lá eu mostro tudinho pra vocês, tá bom? Meninas, tomei banho, mas ainda não vou me arrumar. Vou ali ajeitar algumas coisas lá pra quando a gente for levar
as carnes, as coisas, a mesa já tá arrumada. Então a gente tá indo lá e quando eu voltar eu mostro o look e se arrumando, tá? Mas também tá aqui, ó. E a gente tá indo lá. Meninas, já organizamos o que tinha de organizar. E já separei aqui minhas coisinhas de make. Vou me arrumar já já e vou gravar Se Arrume Comigo em um outro vídeo, tá bom? Já separei aqui meu look, vou mostrar pra vocês agora. Coloquei aqui o de marido também. Bom, meninas, já estou pronta. Já vesti meu look, ó. Make pronta. Vou aqui bater um licor aqui rapidinho. De chocolate, eu vou ter leite condensado. Vou colocar leite, vou colocar um pouquinho de vodka e vou levar lá pra galera. E é isso, tô in love com meus cabelitos. Gravei vídeo Se Arrume Comigo pra vocês. E é isso, tá bom? Fala que até mudou de cidade. Que o sentimento foi na bala e a tristeza já não dá. Tomara que um dia essa tristeza te convença. Será que não percebe? Eu só quero te dizer que eu já tô em outro e não quero você. Aí é uma rádio ali pra manifestar aí, ó. É trabalho de varanda aí, meu parceiro. Então, meninas, vim finalizar o vlog de hoje, sexta-feira, pra vocês. Já chegamos da fogueira, ficamos lá um pouquinho, já viemos embora, os meus cachinhos foram embora também, porque tá muito frio. Eu já tomei um banho e agora eu vou tirar essa make aqui com esse lencinho e me despedir de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog de hoje, bem bagunçado. Se gostou, já deixa o like, compartilhe com as amigas. Um grande beijo, fiquem com Deus, me segue lá no Instagram e até os próximos vídeos, tá? Tchau!